Eu tô bom, entendeu, mano? Material dele. Só não aquelas duas vezes que não consegue. Cara, assim, me dá uma cortesia. Trabalhar com artista é fácil. Vai que entrou. E aí, Pato? É puro glamour, né? A Amazônia é isso aí. Como é que é? Bem-vindo ao show business, Natan. Bem-vindo ao show business. Falou que eu ia carregar só dinheiro. Bem-vindo ao show business? Bem-vindo ao show business. Você acha quanto vale isso aqui?